Oi, gente! Hoje vou ensinar vocês a fazer uma geleia de acerola maravilhosa. Além de possuir muitas vitaminas e ser muito boa para a saúde, a acerola é uma delícia. Tenho certeza que vocês vão gostar dessa geleia. Vamos para a cozinha. Vamos precisar de 3 xícaras de 240 ml de suco de acerola. Para isso, temos que espremê-las para extrair o suco. Não vale bater no liquidificador, hein? Senão ela vai ficar com vestígios da semente e isso não fica legal em nossa geleia. Aqui eu estou imprensando elas contra a peneira, mas se esmagá-las com as mãos, fica muito mais fácil. Se gostar, pode retirar as cascas para usar em sua geleia. Como eu gosto, vou retirar todas. Agora eu vou passar o suco em uma peneira mais fina. Porque se tiver passado algum pedaço da semente ou do talo da acerola, eles não vêm parar na geleia. E isso foi o que sobrou. E essas são as cascas que eu separei das sementes. Na vasilha que for fazer a geleia, misture as cascas com o suco. Agora eu vou medir em um copo medidor para mostrar para vocês a medida. Aqui temos 2 xícaras. E aqui temos mais uma xícara, dando um total de 3 xícaras. Isso é o que vamos usar. Para chegar nessa medida de 3 xícaras, eu usei 9 xícaras de acerolas inteiras. Além das 3 xícaras de polpa da acerola, vamos usar uma xícara de açúcar. Na panela que for usar, misture o açúcar e a polpa e ligue o fogo no médio. Se estão gostando da receita, não deixe de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para ficar por dentro das novas receitas do canal. Vá mexendo de vez em quando. Aqui vocês podem ver que ela já reduziu bastante o caldo. Nossa geleia já está quase no ponto.
Agora, a geleia chegou no ponto ideal. Quando virou a colher, ela cai em forma de flocos. Agora passe para o recipiente em que for mantê-la. Vejam a textura que ficou, muito cremosa, uma delícia. Pode ser usada em sorvetes, bolos, comer em um biscoito ou pura mesmo se preferir. Então essa foi a receitinha de hoje, espero que tenham gostado, um grande abraço e até a próxima!